Olá colegas, bem-vindos a mais um vlog comigo, hoje com o Wednesday with me. E neste aqui eu vou para a escola com o meu papá. O que é que foi? Estou a gravar. Tchau meninas. Diz olá pai. Olá, olá. Quis dizer olá colegas. Olá colegas, o que é Diogo? Estamos... Fala assim, olá colegas, bem-vindos ao canal do Diogo. Olá colegas, bem-vindo ao canal do Diogo. Cheguei à escola e estou a ir para o bar. Colega, estou aqui à espera da aula de psicologia e acompanhado estou com... É para dizer o quê? A Yara. Não! Não! Não, não! Ai, vais pôr isto! Não, vou pôr, eu vou pôr. Ah, Diogo! É para dizer o quê? É porque está lá. Está lá. Ah, que lola! Olá, Rita! Tudo bem, Rita? Estou sempre bem. Como é que estás, Rita? Tudo bem. Afinal, não era aula de psicologia, era aula de inglês. E estou aqui com o Samuel. Não mostres o... Não, Samuel, não. Não, Samuel... Ah, ok, já lá. Ok. E... É o André! Manda-te um manguito. Toma! Acabámos de sair do nosso testezinho, não é? É. É. Como é que sentiste o teste? Foi fácil. Foi fácil. Copiar é bom. Olha quem fala. Depois eu disse. A minha querida que você vai ver. Não quer saber? Não acredito. Olá, olá Luana. Tudo bem? Tudo. Só isso, Luana? Sim. Vou pôr, eu vou pôr, eu vou. Já está a filmar. Já está a filmar, Diogo. Vá, beijinho. Tchau. Já gravámos isto três vezes. Então vá, bora, repete. Ok, repete. Repete. Olá. O que é que queres que eu diga? Qualquer coisa. Qualquer coisa. Yeah. Posso mandar beijinhos. Beijinhos. Manda beijinhos. Beijinho para a minha mãe. Se fosse alguém da SIC, aceitava isso, não é? Acabei a aula de física. Não é SIC? É? Corremos bastante, né? Ah, uns mais que outros. Ela não. Eu agora vou para casa. E para dança depois. Não é, Rita? É. É, vou para dança a seguir, não vou? Quer dizer... Palavras... Para dança. Eu quero voltar para a ilha. Fui tramado por este aqui. Mentira. Ele fez janeiras no balneário e fui culpado por este pela contina. A contina culpou-me e foi a culpa deste aqui. Mentira. Pode haver. Foi minha talvez, mas... Foi... Ei, pá, sempre foi só... Não, ele é, ele é mal criado. Não se preocupem. Aprendi que com o melhor. Eu não sou assim. Não, eu não sou assim. Bom, estou a correr porque tenho que apanhar o autocarro. E faltam... uns 8 minutos. Bolas. Com muita sorte ainda consegui apanhar o autocarro. Agora estou completamente arrasado. Estou cansado. Cheguei para casa e vejo com quem que eu estou. Com a minha Leila. Diz olá, Leila. Agora vou ver a minha série. Vou-vos mostrar um pouco do que é. Alguns podem não saber. Portanto, espero que gostem. Se não gostarem, azar. Eu gosto. Isto é uma série jogo. Yeah. Chama-se The Walking Dead. Pete, I'm fine.
fine. I'm fine. Just lost my footing. Damn it. God damn it. Lurkers! I'm out of ammo. Come this way. Bitch. Damn it. Get your asses over here, both of you. I'll cover you. We gotta get out of here. Estou na dança. Estamos na dança. Olha, isso vai para. Vai. Olá. Tudo bem? Olá, Manuel. Mas eu quero. Menos. Eu estava a ver a menina ali atrás. Bora. Vamos começar. A Milena também quer. Olá, Milena, a Milena tem bucina. Sem filmar, vamos embora, acabamos a dança. Né? Não é? Não é assim. Olha. Dá um peso, Joaquim. Ai, que louco. Diz. De quê? Diz que acabou o vlog. De? Diz. Este foi o vlog de hoje. Espero que tenham gostado. Isso foi o vlog 2. Espero que tenham gostado. E por favor, se... Subscrevam. Subscrevam. Alô. Beijos. Tchau. I love you. É demais, mãe. E já, pessoal, foi o que meu pai disse. Não se esqueçam também de pôr like e de comentar o que acharam. Olha o que eu recebi. Uma blusadada! Ok, terminou assim. Tchau. E claro, vemo-nos no próximo vlog. Olá! Não, olá! Não, mas eu não. Olá! O Samuel está aqui a tentar ser mal educado. Verdade. Fala aí, Erika. Bom, é assim... Tempo do vlog. Ela é uma puta. Não sou, não. A Erika leva 5€. É assim, isto é assim. Se quiserem se orientar algum dia, venham até mim. Vai lá, já, e até mim, sabem porquê? Porque eu oriento gança da boa. Oi, oi, oi. A mim está a fazer cusa aqui em creme. A mim está a fazer cusa. Olha, está doido. Oi, oi, oi. Você está a ficar mais sério. Eu... Você está a ficar mais sério.